programa do pessoal do som automotivo. E deseja a todos um feliz 2011. Repleto de muita paz, de muita saúde e com certeza de muita bênção e muito goró também, né? Você não pode ficar de fora dessa super festa, hein? Top Férias, dia 11 de dezembro na BB. A partir das 4h30 tem café da manhã na faixa pra galera, hein? Presença mais